Diz ele que seu pai? Não! Meu nome é Lívia! Fala, galera! Estamos aqui no Animação Rio de Janeiro, Duque de Caxias, e vamos pro pau! Andando aqui nos corredores do evento, encontramos uma turminha do barulho. Eles estão se divertindo a valer, não é? É, cara. Sempre, né? O que você está jogando, cara? Jogando carta Pokémon. Yu-Gi-Oh! E você? Yu-Gi-Oh! É um contra o outro? Isso. Mostra aí, como é que se ensina a jogar Yu-Gi-Oh! Eu não vou mostrar pra você agora não, porque você só sabe jogar LOL mesmo. E brincadeiras à parte, é LOL eu sei mesmo. Aham! E aqui na área das lojas, o pessoal fazendo compra. Vamos ver o que eles estão comprando. Bons produtos? Oi? Tudo bom? Tudo! Gente, não sou eu não, peraí! Não é você que faz vídeo na internet? Não. Tem aquele canal lá, comprando com a tia Cleusa? Não. Não é a tia Cleusa? Não sei quem é, não. Ah, ela tá brincando. O canal dela é de humor, ela é um barato. Fala pra mim, quando você fez aquele tutorial ensinando a fazer tatuagem, como foi a repercussão? Não, aqui, ó. Não sou eu. É ela ou não é? É! Tia Cleusa! Tia Cleusa! Tia Cleusa! Ela assumiu que é ela mesmo. Não, não. Manda um recado pra galera. Recado pra galera! Serio! Esse cara é tudo louco, tudo eles querem ser linho, pô. Achamos aqui o Cauê Moura também, pessoal. Com licença. Cauê, beleza? Tranquilo. Tá jogando o quê, cara? Marvel vs Capcom 3. Mano, o que você tá ouvindo de bom aqui? No momento nada, cara. Tamo... Põe uma música aí pra gente ouvir, posso ouvir? Pode aumentar um pouquinho? Caralho, velho. Chega! Quem você sabe imitar? Você. Ih, lá vem bosta. Vem cá, deixa eu ver. Pera aí. Fala, galera! O melhor imitador do Brasil. Como que é seu nome? Marcos, você falou que sabe me imitar, é isso? É, mais ou menos, vamos ver. Puta, vamos ver, vai. E aí, galera, estamos aqui no Rio de Janeiro, na Baixada Fluminense, no Anime e Ação. Tudo bem com vocês? Estamos aqui com mais um quadro, Cantadas Enfadonhas. Like. Like. Vocês gostaram? É, foi bosta, velho. Como que é seu nome? Palatiel. Você sabe imitar algum personagem? Galinha Pintadinha sabe imitar? Sim. Então vai. Oi, boa tarde, sou Galinha Pintadinha. Cocoracocó. Vamos hoje fazer a coisinha da Galinha Pintadinha, do piti que foi pegado pelo pássaro gavião. Parabéns. Foi pegado pelo pássaro gavião. Você veio com quem? Veio com meu pai. Ah, vocês ele? Seu pai? Não, meu nome é Lívia. Meu pai é mais maravilhoso que ele. Como é que é seu nome? Wesley. Você vai imitar quem? Rato Borrachudo. Então, imite o Rato Borrachudo. Fala, galera! Rato Borrachudo aqui para mais um vídeo de Happy Wheel. Happy Wheel! Happy Wheel! Happy Wheel! O que você achou da imitação dele? Uma bosta. É. Como é seu nome? Laís. Laís, sabe imitar quem? A Xuxa. Mas sabe mesmo ou vai enrolar? Sei. Então vai, Xuxa. Cláudia, senta lá. Cláudia, senta lá. Cláudia, senta lá. Vem, gente! Cláudia, senta lá. O que você achou da imitação dela? Uma bosta também. Como é seu nome? João. Quem você sabe imitar? Eu sei imitar o apresentador do Domingo Espetacular. Deve ser ótimo, vai. Olá, tudo bem? No Domingo Espetacular de hoje, nós estamos aqui para apresentar um acidente em Rio de Janeiro. E boa sorte! Olá, tudo bem?
no Domingo Espetacular de hoje. Qual que é o acidente? O acidente é que um avião caiu do céu. O melhor imitador do Brasil. Mano, você curte Lanterna Verde? Não curto. Por que você tá com a camiseta dele, então? Porque eu vim muito poser hoje, sabe? Você curte Mulher Maravilha? Não. Você curte Exército? Não. Você curte tênis preto? Curto. Beleza. Isso. Manda uma mensagem aí pra galera que veio no evento. Um beijo pra galera que veio todo no evento aí. Como é seu nome? Angel. Eu tenho muitos inscritos em Portugal. E eles me pediram que uma menina mandasse uma declaração pra eles, uma mensagem pra eles. Você pode mandar uma mensagem, então, pros inscritos de Portugal, do canal do Muca? Mas tenta falar meio em português. Ah, que continue assistindo o canal e que um beijo pra todos de lá e... Eu não sei, eu sou... Não, mas assim, você tem que falar meio em estilo português. Tipo assim, depois, continue assistindo o canal do Muca, vai. Ora, depois, continue assistindo o canal do Muca. Fala assim, ó. Assista todos os vídeos e não esqueça de se inscrever no canal. Assista todos os vídeos e não se esqueça de dar o like no canal. Meu pai tá no stand. Qual stand? Ah, lá, lá. Não é no céu, não, porque Deus que mora no céu. No inferno mora já. O Lúcifer, na verdade. É. Quem? O Lúcio mora lá no... O Lúcifer. Quem que foi o Lúcifer? O diabo, que ele foi derrotado por Deus. Porque ele pecou, ele quis ser mais do que Deus. Ah, tá vendo? Eu, gente, olha, eu posso vir pra cá, posso ser tudinho, mas eu sou da igreja. Pois é, galera. E se vocês gostaram desse vídeo, deixa o seu like. É like, like, like. E pessoal, recadinho pra vocês. Semana que vem, do dia 4 ao dia 7 de setembro, pessoal, sexta, sábado, domingo e segunda, estarei na BMA Brasil Mega Arena. Pessoal, vou estar todos os dias causando, brincando e fazendo videozinhos. E na segunda-feira agora, galera, dia 24 de agosto, às 9 horas, estarei fazendo uma live com o Gordox, Tudo Amor, lá no estúdio da BMA, pessoal. Compareça em peso, o link da Twitch estará aqui na descrição do vídeo. Então você que curte nossa live, se diverte com ela, chega junto com a gente. Ah, e lembrando, quem utilizar o cupom Tudo Amor terá 10% de desconto na BRMA. Então compromisso marcado, hein, pessoal. Segunda-feira, 21 horas, livezinha Tudo Amor, o Mal Prata Clã. E na outra semana, do dia 4 ao dia 7, estaremos juntos na BRMA. É nóis, clã.